Investigando denúncias anônimas repassadas por agentes da Delegacia Estadual de Controle de Armas, Munições e Explosivos, realizaram um procedimento investigatório nas instalações da empresa identificada apenas como Madecon, onde encontraram e apreenderam 2.400 quilos de dinamite. Em Porto Velho, existem diversas empresas com o mesmo nome de fantasia, desde pequenas lojas de materiais de construção até grandes grupos de engenharia e construção. Além da dinamite, os agentes policiais encontraram ainda cordel detonado e estopim de retardo armazenamento de arma de forma irregular e que não constavam como parte de estoque da empresa. Pela seriedade da denúncia, os agentes da DECAMI foram em diligências com apoio do subtenente do Serviço de Fiscalização de Produtos Controlados, a SFPC, da 17ª Brigada de Infantaria de Selva e agentes da Delegacia Especializada em Roubos e Furtos. O material explosivo apreendido fica armazenado sob custódia das forças de segurança e as investigações prosseguem para apurar a destinação das toneladas de dinamite e responsabilidade da empresa e de terceiros.